Mega liquidação Dona Casa Utilidades. Preços arrasadores com até 50% de desconto. Confira. Processador manual de alimentos de R$19,99 por R$9,99. Travesseiro Fiore de R$17,99 por R$11,99. Banqueta plástica diversas cores de R$19,99 por R$12,99. Jogo de copos 6 peças de R$24,99 por R$12,49. Todo o setor de flores com 50% de desconto. E mais, pagamento em até 10 vezes sem juros nos cartões. Ofertas válidas de 25 de agosto a 7 de setembro de 2023. Ou enquanto durarem os estoques. Dona Casa Utilidades. Variedade e bom gosto para a sua casa. Rua Luiz Bissoto, 325, Jardim Santa Rosa, Valinhos. Loja aberta todos os dias, de segunda a sábado, das 8 às 19 horas. E aos domingos e feriados, das 9 às 14. Mega liquidação Dona Casa Utilidades. Preços arrasadores com até 50% de desconto. Confira. Processador manual de alimentos de R$19,99 por R$9,99. Travesseiro Fiore de R$17,99 por R$11,99. Banqueta plástica diversas cores de R$19,99 por R$12,99. Jogo de copos 6 peças de R$24,99 por R$12,49. Todo o setor de flores com 50% de desconto. E mais, pagamento em até 10 vezes sem juros nos cartões. Ofertas válidas de 25 de agosto a 7 de setembro de 2023. Ou enquanto durarem os estoques. Dona Casa Utilidades. Variedade e bom gosto para a sua casa. Rua Luiz Bissoto, 325, Jardim Santa Rosa, Valinhos. Loja aberta todos os dias, de segunda a sábado, das 8 às 19 horas. E aos domingos e feriados, das 9 às 14.